De volta com agora o seu programa da comunidade, nesse exato momento, 12h26. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Sabe para onde a gente vai agora? Com o Emerson Santos no Minuto Oferta. Vem comigo! Baratão da carne, barato mesmo pra você. Grandes ofertas e promoções. Eu estou ao vivo diretamente aqui da loja do Japim. Isso mesmo, senhoras e senhores, pra você, é claro, comprar e economizar nesta quarta-feira, véspera de feriado, pra você comprar aquilo que você vai usar amanhã, comer amanhã, você encontra aqui. Coxa sobre coxa, o quilo R$ 5,29. Você encontra essa oferta e promoção. E também o quilo do frango aqui, Seara, R$ 5,99, senhoras e senhores, o preço inacreditável, quilo R$ 5,99. E tem mais, essa galinha aqui também, ó, galinha saborosa, você vai encontrar o quilo de R$ 4,99. E também lasanha de frango aí com bacon, perdigão, sabe quanto, senhoras e senhores? R$ 6,99. Hoje aqui no Baratão da Carne, barato mesmo pra você. Aí você pergunta, tem mais oferta, tem mais promoções? Claro que temos aqui também, senhoras e senhores, nós temos aqui, olha só, o hambúrguer bovino Texas, olha aí, Seara, 59 centavos a unidade, isso mesmo, 59 centavos a unidade, você vai encontrar aqui no Baratão da Carne. Olha a loja cheia, todo mundo comprando, aproveitando, economizando, é claro, não perdendo uma só oportunidade de economizar. Hoje, quarta-feira, quarta-feira das fraldas, que você também pode comprar fraldas. Atenção papai, atenção mamãe, e você também pode parcelar suas compras em até 3 vezes sem juros nos cartões. Ah, não tem cartão? Não tem problema não, traga toda a sua documentação, CPF, identidade, comprovante de residência e de renda e tire na hora o seu cartão Baratão da Carne para você também fazer todas as suas compras e aproveitar o preço inacreditável só aqui no Baratão da Carne. Daqui a pouco eu volto para te falar de promoções de carne para o seu feriadão. Só aqui no Baratão da Carne, Japim. Volto contigo, Alex. Já, já, Emerson. Tô te esperando, hein? Daqui a pouquinho eu tô esperando você de volta aqui pra trazer mais promoção, mais oferta, Emerson. Porque agora a gente muda de assunto, vamos falar de coisa séria. Lembro da história do IMPA? Pois é, pode fechar as portas por corte de verbas federais. O IMPA é um espaço muito visitado, né, pelas pessoas que gostam da natureza, que querem ver o peixe-boi, um símbolo da Amazônia, mas infelizmente o risco de fechar as portas é iminente, o número de servidores diminuiu, muitos laboratórios que estão no local já foram desativados e infelizmente essa é uma realidade que a gente luta contra, mas o governo federal parece não estar um pouco preocupado com isso não. Juliano Couto. Pois é, Alex, nesse exato momento a gente está acompanhando aqui um grande abraço no entorno do IMPA, né? São servidores, né, funcionários, são alunos também aí de iniciação científica, dando esse grande abraço aqui no entorno do IMPA. Isso porque houve cortes aí na verba aqui, que é destinada ao IMPA, verba federal. Inclusive a gente tem aqui um cartaz que foi feito aqui pelos servidores, mostrando a queda desse orçamento. A gente tinha aqui cerca de 8 milhões em 2014, que eram destinados aqui ao IMPA. E aí esse índice foi caindo, caindo, e agora em 2019 a gente tem menos de 2 milhões de reais que foram destinados aos projetos científicos e também ao pagamento dessas bolsas, tanto de graduação quanto de mestrado e também doutorado. E aí aqui na frente do IMPA a gente tem vários cartazes, vários trabalhos que foram afixados, inclusive são cartazes de alunos, são banners que foram já apresentados em mestrado e doutorado, são pesquisas científicas, incluindo também aí até mesmo descobertas aí da flora e da fauna amazônica. Até mesmo trabalhos científicos com plantas e livros também foram expostos aqui para mostrar que esse é um trabalho, né, científico, sério, aqui na Amazônia, na região amazônica, mas que infelizmente devido a esse corte, a gente já pode inclusive até anunciar corte aí de 500 bolsas, tanto de doutorado quanto de mestrado. E olha só, para esse mês de setembro agora, os alunos eles vão receber essa bolsa, né, de mestrado e doutorado, mas já para o mês de outubro já vai ter esse corte, os alunos não vão mais receber.
Inclusive, alguns não são aqui do Amazonas, são de outros estados do Brasil, que vêm até aqui fazer, né, o mestrado, o doutorado, os trabalhos de iniciação científica do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia. Mas por conta desse corte na verba, infelizmente, eles vão ter que deixar a instituição. Outro problema aqui, a diminuição também no número de servidores. 160 pesquisadores aqui do INPA podem ser prejudicados. Alguns deles já estão se aposentando e, por conta disso, alguns laboratórios aqui já foram fechados. Infelizmente, uma situação que acaba comprometendo todo o trabalho de pesquisa aqui do INPA. Volto com você aí no estúdio. Pois é, Juliano Couto, é uma situação muito triste. Nós acompanhamos durante toda a semana que o governo federal anunciou cortes expressivos na educação, em bolsas de pesquisa, bolsas de pós-graduação das universidades federais de todo o Brasil. É algo revoltante, não é? Sem as pesquisas, o país acaba ficando menos inteligente. Sem as pesquisas, não há desenvolvimento, não há criação de novas tecnologias, não há incentivos para realmente o nosso país se desenvolver da forma correta. Na nossa opinião, o Brasil acaba caminhando dessa maneira de costas, não é? Caminhando para trás, igual a caranguejo, porque é uma situação que vai deixar pessoas desempregadas, quantos mestrandos, quantas pessoas que recebem bolsas do CNPq, quantas pessoas, são mais de 800 mil bolsistas em todo o Brasil, que começam a reduzir. Vítimas desse subfaturamento, você vê a cada ano a quantidade de dinheiro que foi enviado para uma instituição como essa, o INPA, o Instituto de Proteção da Amazônia. Você já pensou a quantidade de dinheiro que deixou de ser revertida para a educação? Estamos falando de algo sério, muito sério, sem contar que o INPA é um espaço multifacetado, não é, com animais, que poderia ser um instrumento de ensino, de educação para os jovens e estudantes de várias gerações, como o é hoje em dia, mas que, fechando as portas, não vai servir de nada, vai ser apenas um espaço verde no meio da cidade sem nenhuma utilidade, infelizmente. A Prefeitura de Manaus, a gente até falou há um tempo atrás, tentou ajudar, tentou, de alguma forma, manter as portas abertas. Mas isso não é dever do município, é dever do governo federal, do Brasil, do presidente da República, Jair Bolsonaro. Olha, minha gente, ontem, trabalhadores do transporte alternativo da Zona Leste manifestaram na bola do produtor. Eles reivindicam a liberação de quase 2 milhões de reais que foram bloqueados por meio de um decreto assinado pelo prefeito Arthur Neto. Você vê agora na matéria. Quem voltava para casa e precisava trafegar pelas avenidas Altazmirim, Itaúba e Camapuã foi surpreendido por um congestionamento. Tudo por conta da manifestação dos motoristas de alternativos na rotatória do produtor, região leste de Manaus. Nós estamos querendo receber as 3 semanas da nossa bilhetagem que está atrasada, dos nossos vales transportes e dos vales estudantis, dos vales comuns, que faz 3 semanas que está atrasado. Os motoristas do transporte alternativo reivindicam o pagamento da bilhetagem, que, segundo eles, não é pago pela Prefeitura de Manaus desde o dia 12 de agosto. De lá para cá, eles tentaram diversas negociações com o órgão e também já chegaram a procurar a Câmara Municipal de Manaus, mas não obtiveram nenhuma resposta positiva. O problema surgiu depois que o prefeito Arthur Neto realizou a intervenção no sistema de transporte coletivo de Manaus, no início de agosto. Isso afetou o alternativo, porque nós hoje somos agregados ao sistema e pagamos 6% do nosso lucro semanal para o Sinetran. A nossa média é 850 mil por semana. E é descontado 6% para o Sinetran, e aí veio a intervenção e o nosso dinheiro ficou preso junto com o dele. Segundo a categoria, mais de 250 trabalhadores foram afetados pela intervenção. Hoje nós estamos trabalhando sem condições. São pais de família que estão sem condições de sustentar. As cooperativas estão trabalhando sem dias, então nós estamos passando por bastante dificuldade. Em nota, a Prefeitura de Manaus informou que o bloqueio nos recursos do transporte coletivo oriundos do sistema de bilhetagem eletrônica foi necessário para promover o equilíbrio do sistema e ordenar a gerência financeira do modal, sobretudo no que se refere ao pagamento dos rodoviários. O município mantém diálogo com as categorias de alternativo e executivo e que toda a liberação de recursos está sendo pautada conforme normas estabelecidas em decreto.
Enquanto o impasse continuar, os motoristas e cobradores devem continuar realizando manifestações pela cidade. Tá aí, vocês ouviram a resposta da Prefeitura de Manaus. Existe o diálogo, existe a tentativa de negociação. Vamos torcer, né, para que outras manifestações como essas não aconteçam, né? Já que as pessoas que dependem do transporte público precisam dele funcionando, operando normalmente, fora que as outros, né, os usuários das vias, né, que utilizam carros, não podem mais se encontrar com congestionamentos gigantescos, né? A Zona Leste já é complicada, imagine quando você para uma série de veículos na rodovia, atrapalhando o tráfego e o livre ir e vir das pessoas. Vamos seguir com mais informação. Quer dizer, vamos dar uma pausa, porque vem o Emerson Santos com o Minuto Oferta. Tô na tela com mais ofertas e promoções diretamente do Baratão da Carne, barato mesmo pra você. Quer promoção? Quer oferta? Quer? Então, na tela. Olha o sabão Omo, 800 gramas, R$6,99, senhoras e senhores. Preço inacreditável, por até 10 reais, viu? Só aqui no Baratão da Carne, do Japim, R$6,99. Vai fazer aquele pudim amanhã? Hoje à noite? Pois é, gente, leite condensado. Você vai encontrar o leite condensado Mococa, R$2,49, senhoras e senhores. O preço inacreditável, só aqui, é claro, no Baratão da Carne, barato mesmo pra você. Amanhã é feriadão, né? Pois é, vai estar de folga, assim como eu. Só que tem um detalhe, todas as lojas vão funcionar normal, até o último cliente, tá bom? Então, se você deixou pra fazer suas compras amanhã, dá uma passadinha, com certeza. Amanhã eu tô de folga, gente, que maravilha. Volto na sexta com todo o gás. Agora é o seguinte, tá de folga amanhã também? Assim como a Narita vai estar de folga, é o seguinte... Carnes, você é claro, vai encontrar no Baratão da Carne, barato mesmo pra você. Vamos de oferta e promoção. Peito do frango, carré, R$9,99. Bucho misto, olha aquela buchada, hein? R$8,99. Mocotó, senhoras e senhores, R$4,99. Osso pra sopa, que é uma delícia, R$4,99. Bisteca também, você vai encontrar de R$13,99. Aquele churrasco completo, você encontra no melhor lugar, melhor atendimento de Manaus. Você parcela em 3 vezes nos cartões. Ah, não tem cartão de crédito, tem problema não. Você pode tirar o seu cartão de crédito aqui na hora no Baratão da Carne. Por isso está todo mundo aqui comprando, aproveitando, economizando, aproveitar esse dia maravilhoso e também um feriadão. É, tá barato demais. Não tá barato, mano? Tá baratíssimo. O que tu vai comer amanhã, mano? Amanhã a gente vai de galinha caipira. Eita, galinha caipira. Galinha caipira. Onde tu mora, mano? Melhor, onde tu mora, Coroado. Mano? No Coroado. Coroado. Que rua, mano? Que eu vou lá. Preto. Oh, eu vou lá, tá? Posso ir? Pode. Então pronto! Vai eu e a Narita. A Narita tá de folga amanhã também, tô. Viu? Acho a Narita. Acho que tô. Tá de... ela disse que acha que tá. É o seguinte, senhoras e senhores, Baratão da Carne, barato mesmo pra você. Cadê o mugido aí, Ricardinho? E olha só, tem um suíno pra guisado, R$8,99. Também o festival de suíno, paleta, bisteca, joelho, pernil, R$9,99. Amanhã é o seu dia, viu? Isso mesmo! Até sexta, Alex! É claro, no Minuto, oferta Baratão da Carne. Barato mesmo pra você. Contigo. Você sexta tá de volta, Emerson. Deixa de pantinho. Mas amanhã eu tô aqui, tá certo, gente? Eu continuo aqui no Agora. Afinal de contas, senão vai ficar sem comando o programa. Vamos lá. Ó, gente, recebemos uma denúncia agora via WhatsApp lá de... do Jorge Teixeira, comunidade Valparaíso. Abre na tela aí, ó. Bom dia! Eu me chamo Marcos, moro na comunidade do Valparaíso, no Jorge Teixeira, quarta etapa. Sou inquilino de uma mulher aí, a Marília Ferreira. Há alguns dias está acontecendo a falta de energia por aqui. Quando não é horas e horas durante o dia, é pela parte da noite. Não estamos aguentando mais. Gostaria de pedir a ajuda de vocês quanto à informação junto à concessionária de energia para nos dar alguma informação. Desde já, agradeço. E aí, Amazonas Energia, o que é que está acontecendo em Valparaíso, ali no Jorge Teixeira? O pessoal está reclamando, faltando eletricidade. Será que é alguma manutenção? Não é normal passar horas, é normal desligar e depois voltar. Agora, horas,
e principalmente durante a noite, que é quando as pessoas querem descansar, ligar o ar-condicionado, nesse calor medonho de setembro, a pessoa sem energia em casa, você já pensou? Então a gente cobra uma resposta aí da Amazonas Energia, viu, Ricardinho? Ricardinho, a gente precisa de uma resposta, né, da Amazonas okay. Energia. Okay. Pelo amor de Deus, tá faltando. Tá difícil. E a gente iniciou o programa de hoje falando sobre massagem, né? Até o Rui veio aqui e fez uma massagem em mim, porque a Câmara Municipal tá oferecendo, ó, no site aí deles, massagem terapêutica para os servidores da casa das 8 às 14 a partir da semana que vem, tá certo? Dia 9, dia 9 a 11. Aí diz que é uma parceria com a empresa e tudo mais. Eu perguntei para você aí de casa se você concorda com o servidor receber massagem no horário de expediente. A gente fez uma enquete, a notícia que a gente viu lá foi unânime, né? Pelo menos mais de 95% das pessoas votaram de que são contra esse tipo de situação, oferta de massagem no horário de expediente. É revoltante a gente observar que o funcionário público é tratado de uma forma diferente do funcionário que trabalha normalmente aí no privado. Aí o funcionário público vai dizer, ah, você não estudou? Não estudou, não fez concurso para passar, mas não é assim. Temos a ideia de que lugar de trabalho é lugar de trabalho, lugar de terapia é de terapia. Se a massagem for realizada de forma gratuita após o expediente, a gente aceita, mas durante o expediente fica complicado porque o serviço fica comprometido. Então vamos pensar, vamos realmente colocar a cabeça para funcionar, porque não é dessa forma que funciona. Tá certo? Amanhã a gente tem muita novidade, muita interação no Agora, o seu programa da comunidade. Você continua aí com o nosso número na tela, o 993276649. Onde você pode mandar denúncias, informações, uma série de coisas a respeito do que está acontecendo na sua comunidade. Agora mesmo chegou uma denúncia. Vem comigo, Leão. Olha só, coloca aqui na tela. Um caminhão ontem à noite, olha o que é que ele está trafegando, olha a forma. Em alta velocidade, na Torquato Tapajós, sem nenhuma segurança. A gente vê a madeira praticamente suspensa. Numa frenagem mais forte, esse carregamento de madeira pode cair a qualquer momento. A gente, olha, vocês não estão vendo bem porque está um pouco escuro, mas não tem nada protegendo as laterais. Esse tipo de carga é para ser transportado em baú fechado ou no horário, em baixa velocidade, transportado aí por carros, né, que ficam, como é que chama? Batedores, por batedores. Não tem batedor, o carro está numa velocidade elevada, segundo as informações que são narradas no vídeo, e ó, seguindo aí numa via de alto movimento, colocando em risco a vida de pessoas que trafegam pelo local. Já pensou? Gente, vamos pensar na vida do próximo. A gente diz isso todos os dias. E é dessa forma que a gente encerra o Agora desta quarta-feira, desejando a você amanhã um excelente feriado e convidando você a ligar a tela às 11 horas da manhã, porque tem Agora na sua programação da TV em Tempo. Fique ligado com a gente, porque agora vem a Socorro, não é isso? É a Socorro? A Conceição Sampaio com o Fala Amazonas. Põe na tela, vem!